Hoje nós vamos jogar Toca a Boca. Nós vamos fazer um cachorro quente. Cachorro quente. Primeiro pega isso, depois pega a linguiça lá. Depois pega a água quente. Taca a linguiça. Depois taca a linguiça para dourar um pouquinho. Pronto. Nesse daqui agora, ó. Enquanto a linguiça aqui tá assando, ó, nós vamos pegar esse daqui. Queima um pouco. Pera aí, eu já vou. Não. É o pão. Tinha me esquecido que eu tinha comido o pão. Misericórdia. Para de coisa feia. Agora de escapar. Corta bem assim. Mas se desse pra montar, eu ia montar. Primeiro, pega a linguiça, taca na boca. Isso daqui. Vou fazer tipo, sabe o que? Pouco. Vou fazer um suco. Tomara que essa cor dele preto. Oxe, ai Deus. Poxa. Oxe, tem espaço pra batata. Tacar um pouquinho de água, né? Tá com cara de suco de esgoto? Tá. Ceboso. Tá com pimenta nesse suco dele, um pouquinho de limão. Tacar um pouco de maionese. Um pouquinho de pimenta. Bora ver. Galera, pois esse é o vídeo. Se inscreva no canal e deixa o like. Tchau.